Esse microfone não é mole. Aperta. Agora você. Bom dia a todo mundo. Agradeço de coração pelo convite, do primeiro, do meu amigo, do Carvalho. E agradeço de todo o coração pelo convite. Me sinto muito honrado porque sempre, de alguma forma, sou estrangeiro e num país muito generoso. Acolho todo mundo. E me deu uma maravilhosa oportunidade, agora durante 34 anos, de continuar um trabalho que tinha começado há 40 anos atrás na minha terra. Naquele tempo, trabalhando no melhoramento genético, que por sua vez me levou a questionar, será que estamos no caminho certo? Será que é inteligente de trabalharmos, de melhorar plantas? Eu, naquele tempo, pesquisando por plantas resistentes, por doenças tolerantes, por de pragas, etc. Será que esse é o caminho inteligente? Porque poucos anos depois de lançar uma variedade, aquela variedade, depois está sendo atacada quanto os outros antes. E aí, já, isso é um trabalho de Sísifo. Ou seja, rolando a rocha para cima do morro, e quando quase chegando, ela volta e a gente recomeça esse trabalho que já estamos fazendo desde milhares de anos, desde 12 mil anos, na nossa tentativa de adquirirmos o que necessitamos, o que precisamos para o nosso metabolismo do reino vegetal e animal. Será que aquela pergunta seria mais inteligente de buscarmos, de criarmos agroecossistemas em que as plantas que a gente cultiva se sentem bem? Na medida que comecei, primeiro buscando por consórcios, por rotação de cultivos, depois, um ano depois, eu fiz milhares, 30 mil potes, eu tinha no laboratório, fazendo esses trabalhos, chegando à conclusão que pode levar a muitos resultados, mas depois, levando para o campo, cheguei à conclusão, é ecossistema. A gente tem que trabalhar com ecossistema. Comecei primeiro na minha terra, na Suíça e no sul da Alemanha, e depois em outros lugares, um pouco mais tempo, em Costa Rica, uns 4 anos, e depois nesse maravilhoso país, Brasil. Trabalhando na Mata Atlântica, ou seja, na zona cacaueira da Bahia. E aí, um evento econômico, aquele tal de crise de cacau, me levou mais um passo para frente. E estou muito grato, para mim era uma maravilhosa oportunidade de pesquisa, e hoje em dia, chegando cada vez mais firme à conclusão, a gente tem que trabalhar para criarmos sistemas de produção
sistemas parecidos aos ecossistemas naturais e originais dos locais em que a gente intervém, parecidos na sua, no seu modo de funcionar, parecidos na sua dinâmica e no seu estruturamento. Isso não exclui a soja, isso não exclui o milho, isso exclui nem cacau na Mata Atlântica da Bahia, isso exclui nem ser humano, nem nada. Só nos traz para outro patamar, num patamar de chegar, sermos de volta como filhos da terra, acolhidos como queridos filhos da terra, criando áreas de inclusão permanente. E nessas áreas de inclusão permanente, a gente não necessita mais fazer guerra contra insetos, contra tais de pragas, contra outros inimigos, senão vamos mudar o olhar nesse um pouquinho. Voltando para no meu caso, no cacau, a vassoura de bruxa, muito temida e alegada para a queda da produção de cacau no Brasil, ela só é um dos meios que a vida usa para otimizar processos de vida. A vassoura de bruxa, por sua vez, ele me ensinou a podar cacau. Ele me mostrou que o cacau é uma planta que necessita de dinâmica no sistema. Ou seja, não pode ficar em sistemas envelhecidos, senão sistemas dinâmicos precisam de poda periódica. E essa poda tem que ser anualmente, senão a produção cai. Depois, a planta tem o seu extrato. Ela não gosta de ficar no pleno sol. Eu posso meter ao pleno sol e posso fazer uma seleção de genótipos que toleram pleno sol, mas ela não é planta de pleno sol, ela é planta que necessita ficar certos momentos pós-distúrbio no pleno sol. Isso já me chamou a atenção em Costa Rica, após furacão. A produção do cacau que tinha plantado naquele tempo, das bananeiras que tinham plantado naquele tempo, pós-furacão, subiu de uma forma que me alegrou bastante, ou seja, que me chamou a atenção. Depois, 92, 93, nós tivemos 2 anos com tipo de furacão, ou seja, fortes na nossa zona, cortando, ou seja, derrubando faixas assim de 12 a 20 metros, atravessando todas as plantações e as florestas, ou seja, um típico feito de furacão. E a produção depois também subiu bastante, ou seja, então é um sistema a planta, nesse caso do cacau, é um sistema de distúrbio. Eu posso fazer esse distúrbio usando motosserra, usando outros implementos. Depois, também tem umas certas peculiaridades dessa espécie de cacau. Todos os lugares que eu conheci cacau até agora, do Yucatán até Bolívia, do Equador até Amapá, em todos os lugares vejo certas espécies chaves junto, que um, por exemplo, é Characatiá, outro é tal de Cajá, e depois, de acordo ao lugar, Eritrina também, sempre junto. E depois, no início, certas helicônias. Está tudo bem, então vamos integrar aquelas. E aí agora vamos para os nossos agroecossistemas parecidos aos ecossistemas naturais e originais dos locais em que a gente intervém, parecido na sua dinâmica, parecido na sua, no seu modo de funcionar. O que a gente come, seja o que nós, como parte do grupo de animais de porte grande, comemos, vem de sistemas de distúrbio, seja vem pós-formação de clareiras. Vem pós-formação de clareiras, então a gente tem que criar, tem que integrar
na nossa agricultura é o elemento, sendo inteligente, querendo ser inteligente, é elemento floresta. Se eu planto soja, então eu planto árvores para poder fazer distúrbio. Eu planto cana, eu planto árvores, eu planto, não só uma árvore, eu planto floresta, sistema floresta, para poder fazer distúrbio de novo. Senão, eu faço suicídio da espécie. Aí vamos entrar na lógica que todas as culturas, todas as civilizações passaram a degradação, a erosão das civilizações, primeiro, há uns 12 mil anos atrás. Eu digo 12 mil anos atrás, porque com o câmbio de clima que houve há uns 12 mil anos atrás, fim da última década glacial para essa atual década interglacial, o planeta, mais ou menos uns 80, 88% das partes ou das regiões habitadas pelo ser humano se transformaram de estepes para floresta. E o ser humano moderno, a minha interpretação, ele tem medo da fotossíntese. Ele tem medo da floresta. Ele afasta a floresta. Todo o seu foco é afastar a floresta. Vamos tentar fazer o seguinte. Vamos nos conciliar com a floresta. Vamos nos reconciliar com o planeta. Vamos plantar a floresta. Plantar a floresta não diz para a gente agora plantar jatobá, jequitibá, etc., etc., e ficar debaixo rezando a Deus que nos dá um pão de trigo ou um milho. Não, plantar floresta no sentido para podermos manejar aquelas florestas. Houve aquela apresentação da... deixa eu ver o nome dela, foi... A senhora, da Ana Maria, dos indígenas. Olha, gente, tivemos no mundo inteiro aquele derruba e queima, seja uma agricultura itinerante. Isso o planeta não sustenta esses bilhões de habitantes. Isso, de acordo ao lugar, terminou mais cedo ou mais tarde. Aí passamos, de acordo novamente à região, para formas de agricultura, essa da Europa conhecemos, essa da China conhecemos, da Índia mais ou menos conhecemos também, as estratégias, escolhidas para evitar o colapso, ou seja, para poder adiar um pouco mais o colapso. Mas agora, voltando às civilizações, aquele derruba, queima, eles levou depois intensivando mais um passo, aí foi rotação de cultura, depois foi cultura consorciados, foi etc, etc, depois adubo orgânico, mais tarde o adubo químico, mais tarde os agrotóxicos, hoje em dia os transgênicos, cada vez é um passo mais para frente para adiar o colapso. O que nós tivemos de colapso há 12 mil anos atrás, os primeiros 10, 12 mil anos atrás, isso primeiro localmente, mais tarde outro tentativo regionalmente, mais tarde continentalmente. Hoje em dia nós estamos andando com alta velocidade para um colapso globalmente, por cometer os mesmos erros, ou seja, continuando insistindo no mesmo erro, mesmo com a divisão. Ou seja, fazendo divisão entre áreas cultivadas e depois as tais de áreas de proteção permanente, ainda orgulhando-nos, grato aos brasileiros que ainda eles têm esse tanto de áreas preservadas. Mas isso, gente, não é o futuro. As áreas preservadas. Não podemos, não quero nem sonhar de fazer uma área de proteção permanente. Mesmo que eu sou dono, não sou dono, eu mesmo declarei a área que habito, uns 350 dos 480 hectares numa RPPN, mas não acho que foi um ato inteligente, porque não precisamos. Não iríamos precisar de áreas de proteção permanente. Se nós conseguíssemos de criar áreas de inclusão permanente, seja, de modo que a nossa agricultura seja
gratificante para os ecossistemas, que faça com que tenhamos mais vida no planeta, como tenhamos mais vida no local. Em vez de fazer guerra contra insetos, fazer cercas contra animais silvestres, nós podíamos trabalhar com que cada um possa contribuir para que esse nosso planeta virasse paraíso para todos, tanto para nós mesmos, como todos os outros, porque cada espécie, e tenho certeza, trabalho desde 40 anos nesse sentido e vejo que funciona. Cada espécie, seja, usa esse princípio atrás, cada espécie que aparece, ela aparece para realizar as suas tarefas, para cumprir a sua função, movido pelo prazer interno. Então, e depois outras coisas, as relações inter e intraespecíficas entre as espécies e dentro das espécies é baseado unilateralmente no amor incondicional e na cooperação. Nós não temos inimigos, os inimigos somos nós mesmos. Não tem outra espécie tão fechada, tão... Bom, não vou falar agora essa palavra... tapado, de fazer guerra contra outros. Não precisamos disso. Olha, eu cultivo cacau, eu planto verdura. Se eu faço tudo certo, vejo, chego à conclusão, assim como acontece nos sistemas naturais, que aqueles insetos que a gente considera como pragas, a gente pode considerar eles como agentes do departamento de otimização de processos de vida. Ou seja, a gente saindo, largando ou deixando uma área no tal depósito, retirando-nos e retirando os nossos aliados que temos adotado durante os últimos 12 mil anos, os tais de animais domesticados, a partir daquele momento, não existe mais praga. Todos eles contribuem para um aumento de recursos em todos os lados, seja, aumento de recursos para um saldo positivo energeticamente, um saldo positivo também enquanto quantidade e qualidade de vida consolidada, tanto no sublocal, quanto em relação ao macroorganismo, planeta Terra. Por que nós, considerando-nos como os inteligentes, não conseguimos cumprir aquela função básica? Isso seria um questionamento para nós mesmos, para nossa inteligência. Vamos tentar de fazer isso. Imagine-se, se nós plantássemos agora, vamos plantar soja. Tá. Eu planto soja para que o clima melhore, seja, hipóteses de caso. Eu plantando soja, para que o clima melhore, eu vou plantar faixas, bem claramente, tem lugares que não são nem propícios para soja. Tá. Então vou fazer outros plantios naquele lugar. E depois, dentro dos plantios de soja, vou integrar faixas o sojicultor, quando não tudo plano, ele faz uma curva de nível. Por que naquela curva de nível eu não podia integrar uma faixa de, quando no clima tropical, uma faixa de bananeira, ou planta eucalipto em cima, ou planta outra espécie de rápido crescimento em cima, e planta outras espécies. E aí agora, no momento do plantio de soja, eu podia podar aqueles eucalipto. Nós temos tecnologia, teríamos habilidade para criar tecnologia, para fazer aquilo mecanizado, 5 metros, 6 metros acima, e depois derrubar naquele momento a bananeira, triturar ela e usar ela como cobertura no solo, no meio daquela soja. Tá. Só uma hipótese de caso. Aquilo faria com que eu não precise mais curva de nível, porque aquela mesma faixa iria reter
con ce sistema radical, con la matéria organica de base, il ritira a erosione, il aumenta fortemente la capacità di infiltrazione di acqua. Le parti del lato iriano approfittare, perché è un vecchio conoscimento che se fa spada di un'arvore, se fa spada drastica, deixa le nuosso, fa una spada. Ela, como reação para aquilo, volta com novo crescimento, produz fito-hormônios de crescimento e repartilha isso para os outros, passa isso para os outros. Então, aquela faixa de soja do lado iria produzir mais. Um conhecimento que foi usado sistematicamente durante centenas de anos. Na Europa, cada 20, cada 15, 20, não toda a Europa, mas no centro da Europa, também no norte da Europa, cada 15, 20 metros, uma fila de cercas vivas a serem podados cada ano. Se não podar, aí vira um matagal e vira ou seja, aí fica sombra, seja, fica sombra, aí não produz mais soja. Isso também em outras culturas. Se eu planto frutas, ou fruticultura, planto laranja, planto mangueira, as mais belas mangueiras que eu já vi nesse país foi no Pontal de Paranapanema, debaixo do eucalipto, não é um eucalipto de monocultivo, sino eucalipto, naquele caso, foram velhos, já de 1 metro de diâmetro, plantado mais ou menos 20, 25 metros de uma para outra, e debaixo das mangueiras, mais belas. No meio delas, seja cruzado ou num xadrez, ainda jabuticaba. Quando visitei no momento, naquele momento, em novembro, foi de novembro, mais ou menos 2002, tanto as mangueiras supercarregadas e debaixo da jabuticaba, terra preta, de frutas que recém caída e as árvores novamente carregadas. Com outras palavras, a mangueira ela não gosta de ficar no pleno sol, assim como o cacaueiro também. Nós podemos trabalhar integrar ela, seja em outros sistemas. E agora, esse sistema, novamente, no meio de outros de sistemas de grão. E agora, voltando para a nossa atividade de pecuária, pensa uma vez, por favor, pecuarista, abra uma vez a cerca e vai para onde que o seu boi vai? Ele vai para a floresta, se tivesse. Em primeiro lugar, ele vai para a floresta. Então, vamos trabalhar para os tauros. Tanto, cegado europeu, tanto quanto bois índicos, são animais de floresta. E na minha pesquisa, você planta, tem 1.500, 2.000 árvores por hectare. No caso que eu pesquisei, foi eucalipto, ou seja, aquilo que está sendo alegado que de ser um dos vilões enquanto água, etc, etc. 2.000 eucalipto. Se nós podássemos aqueles eucaliptos periodicamente, cada ano, se uns 5, 6 metros de comprimento, você produz mais capim, melhor forragem para o gado, e ele vai se sentir muito bem. Eu vou criar terra, eu vou aumentar a capacidade, ou seja, como sup, como efeito colateral da minha interação, vou ter um aumento forte de capacidade de retenção de água no sistema. Então, normalmente, não é antagônico. Para mim, produção agrícola não deve ser antagônica à preservação ambiental. Vamos trabalhar mais uma vez, vamos trabalhar para nós não sermos mais parasitos nesse planeta, se não chegarmos a ser seres queridos, criando áreas de integração permanente, que a nossa interação seja benéfica para o sistema. E não vamos precisar de venenos. É tão ridículo uma espécie desse tamanho fazendo guerra contra insetos. Não, o que é isto? Brigando por comida com insetos. O que é isto? Sabe, inteligente vamos ser quando a gente pode ter prazer e ter com um sorriso, ver esses insetos e agradecer eles. Oh, pulgão, eu cometi um erro. Agradeço de me mostrar que cometi um erro. E aí vamos trabalhar para dirimir qual é o erro. Como que posso agir melhor para que a coisa funcione? Vamos usar a nossa inteligência para criar tecnologias. Que nós temos muitos. Em favor da natureza e não contra a natureza. Gente, aí a gente vai para o paraíso. Aplausos.